pessoal, estamos aqui na Fenatran e a gente acabou de receber uma notícia muito legal. Eu estou aqui com os nossos dois convidados, clientes, né? É o Gladimir e a Leoneide. Conta para mim o que acabou de acontecer há meia hora atrás. É um sonho de menino que eu tenho, né? Desde quando eu comecei a trabalhar com caminhão. E eu tinha meus 17 anos quando comecei a viajar com meu pai. E aí a gente viajou, foi na época do 180, o Fenemê, o Mercedes 1113, aí foi indo, né? E eu, quando eu comecei a adquirir o Scania, eu sempre tive o sonho de ter um V8, certo? Só que eu nunca consegui eu comprar esse V8. Até então eu fui atrás de um V8 uma vez para tentar comprar, adquirir esse V8. Na época era o 143, eu não consegui. Enfim, aí a gente continuou com os Scanias. E hoje, para a minha felicidade, aqui na Fenatran, a minha esposa fez um pedido de um V8 e entregou o pedido para mim no V8 6x2 para nós usufruir dele. Olha que legal. E aí, como é que foi? Foi fácil de enganar ele? Ou foi aqui mesmo? Você já estava com essa ideia? Como é que foi? Eu já estava com a ideia, mas eu não falei nada para ele, não. Só pedi para fazer o orçamento. E daí realizei um sonho, né? Que na realidade tudo que é sonho dele é sonho meu também. Então, a gente vai, esse ano que vem, quer dizer, dar uma volta pelo Brasil de V8 com o nosso bebê de 4 meses. Olha só, que legal. E como que, conta mais, como que é esse caminhão? Ah, é o sonho de qualquer motorista e qualquer proprietário de empresa, né? É um caminhão que é um 620. Até ele é um 6x2, ele não é o 6x4, né? Então a gente vai engatar, a gente trabalha com transporte de câmara frias e nós vamos engatar numa câmara fria eles. E a hora que nós resolver fazer uma viagem, nós vamos fazer uma viagem com o CV8, com cargas, entregar para o cliente. Aí nós vamos unir do útil ao agradável com esse caminhão. Vai ser um trabalho e passeio para nós, né? Olha só, e além, então, aí além do negócio, já vou aproveitar para dar uma passeada. Isso mesmo. Então a gente, é lógico que tem os outros caminhões que estão trabalhando, né? A gente tem o pessoal no escritório que cuida dos caminhões também. Então, com certeza isso vai ser assim, a hora que a gente resolver fazer uma viagem, vamos pegar o caminhão, vai ser um caminhão nosso, ela que deu esse caminhão para mim, né, de presente. Vou colocar ela dentro desse caminhão e nós vamos fazer a viagem com ele, entendeu? E fez a diferença o relacionamento com a Scania, com a concessionária, na hora de ter essa ideia, né, de fechar esse negócio? Não, o pessoal foi muito gente boa. Assim, eu simplesmente, o Glaucio da Rovema, de Porto Velho, né, que fez o pedido com ela, com o seu Paulo, aqui de São Paulo, né, e aí ela chegou e entregou o pedido para mim. Ó, esse é um presente meu, que você sempre quis, está aqui seu presente. E a emoção, como é que ficou? É emocionante, é muito emocionante, porque assim, ó, a gente trabalha junto, né? Eu tenho a minha empresa com transporte, ela tem a empresa dela com caminhões também, câmara fria, então a gente trabalha junto, né? Então a gente divide os problemas do dia a dia, e aí ela teve essa brilhante ideia de comprar esse V8 e me fazer um presente, um belo caminhão, né? Pessoal, é isso aí, muita emoção, é isso que a gente pode encontrar aqui, muita emoção, muita parceria na Scania, na Fenatran. Continue acompanhando.